Olha essa bala Meta que eu vou dar então. secreta. Garoto. Tomei aí da reta, aí mesmo. Ai! Corre não, amigo. Uma bala, hein, viado. Caralho! Caralho! Que isso? Que isso? Que isso? Caraca, no subaco dele, mano. Moleque, clipa essa porra, moleque. Que bala foi essa? Só tinha uma no tempo. Moleque, clipa isso, filho. Que bala foi essa, mano? Caralho.